Opa! Boa tarde, como é que a senhora tá? A senhora tá bem? Eu sou uma estrutura de casar aqui pra senhora, viu? Muito obrigada. É pouco, mas é o que eu posso dar. Viu? Que beleza, faz tanto tempo que eu comi. Passei, vi a senhora um pouco meio maguinha, né? Desculpe falar assim, mas... Aí eu trouxe umas frutinhas pra senhora. É pouco, mas é o que eu posso dar. Abacaxi. Isso. Ai, meu Deus. Melão. Melão. Isso, uma banana. Você não sabe a fome que eu tô aqui. Tá certo, viu? Obrigado. Deus te abençoe. Lucas! O que é que tá fazendo aí com essa mendiga? Não, eu trouxe umas frutas aqui pra ela comer. É o quê? Trouxe umas frutas pra ela comer. Aí tu trouxesse de onde? De casa? Sim, foi? Sim, eu vi, eu passei aqui, eu vi ela. Vai, levanta. Levanta. Desculpa. Levanta, sai daqui. Sai daqui. Solta ele. Calma, solta ele. Calma, calma. Solta ele. Calma. Não solto. Você fica calado. Não solto. Por que não solta? Solta sim. Calma. Porque agora eu vou dizer a verdade a ele. Mas que verdade? A verdade é, você é meu neto e esse é meu filho. Me poupe, me poupe. Mas pelo amor de Deus. Essa, pai? Lucas, vá pra casa. Isso sim, não é verdade. Ó. Então por isso que o senhor nunca falou da minha avó, não que foi? Que falou da tua avó? Tá ficando louca, Lucas. Tu vai acreditar nessa louca, é? Ele sempre me desprezou. Solta, vai-te embora, Lu. Sai daqui, vai. Vai daqui. Sai, vai pra casa. Olha aqui. Você não faz isso comigo, não, viu? Você não vai atrapalhar minha vida, não, viu? Eu tô logo lhe dizendo, se você ficar inventando pra ele que você é vó dele, não vai dar bom pra você, não. Tô logo lhe dizendo, viu? Vai ficar chorando agora, é? Pode chorar aí, ó. Tá pensando que eu vou me importar, é? Escuta aqui o que eu vou te dizer. Quando ele passar por aqui, ó, não fica dizendo essas coisas pra ele, não. Que você não é vó dele, você não é minha mãe, não. Filho, por que você tá fazendo isso comigo? Eu te dei a mão, te dei apoio, te dei casa, comida. Tudo que eu pude fazer, eu fiz por você. Problema seu, não quero você na nossa família. Tá, você é uma mendiga, uma vergonha. O que tá acontecendo aí? Sim, tá acontecendo o quê? Isso é forma de tratar um ser humano? Ela é uma mendiga, meu amigo. Ela isso é uma mendiga. Isso não, meu amigo. Pode ser quem for. Aí eu vou tratar ela como? Todo mundo merece respeito. Mas. Aí quer dizer que o senhor vai tratar eu e da mesma forma que trata eu, vai tratar ela? Todo ser humano merece ser tratado igual, independentemente de quem que seja. Que nada, meu amigo. Que nada. Se então... o senhor continuar tratando ela assim, eu vou ligar pra polícia, viu? Ah, você vai ligar pra polícia? Vou ligar pra polícia. Vamos, senhora. Vamos. Mas me explica aí, senhora, o que realmente aconteceu ali, hein? Aconteceu o quê? Eles me botaram pra fora da minha casa. Não gosta de mim. Ninguém gosta de mim. Eu sei que minha família não gosta. Eu acho que até Deus esqueceu de mim. Mas assim, senhora, o que foi que realmente fez com que ele lhe expulsasse da sua casa? Ele me pediu ajuda. Tava precisando, eu acolhi ele e a esposa. Depois que ela ficou grávida, me jogaram na rua e se apossaram da minha casa de tudo que era meu. E eu fiquei dormindo na rua, passando fome, que eles me desprezou. Não quer ver minha cara por nada. Mas essa casa está no seu nome, senhora? Está sim. E ele alega que eu morri e possuiu do que é meu. E, infelizmente, eu não posso fazer mais nada. Olha, senhora, eu sou advogado. Eu acho que eu posso resolver essa sua questão, viu? A senhora topa? Se você quiser, eu agradeço. E só Deus paga o que você vai fazer por mim. Então, vamos resolver isso. Vamos lá? Esta é a minha casa. Essa é a sua casa? Sim. Então vamos aproveitar e colar logo a placa de vende-se. Vamos. Vamos. O que é isso aí? O que é que tá acontecendo aí? Oxê, por que tá colocando placa de venda na minha casa?
Sua casa? O senhor tem documento provando que é sua casa? Mas é a minha casa, meu amigo. Cadê os documentos? Tenho os documentos, agora só que não estão comigo. Estou com a minha advogada, e aí? Eu sinto muito, senhor, mas o senhor vai ter que sair da casa. Eu desocupar a casa? Eu tenho documentos aqui que comprovam que o senhor não é o dono da casa. Pois a pessoa que está com o nome aqui é dona dessa casa e autorizou a venda. E qual é o nome? Senhora Carmelita da Silva Moura. O quê? O senhor tá ficando é louco? Essa mulher é minha mãe. E ela já faleceu já e ela deixou essa casa pra mim e pra o meu filho. Eu não morri, eu estou viva. Você que me expulsou da minha casa, me jogou na rua. Passei fome, passei frio e você num bem bom usufruindo que é meu. Conversa sua, a senhora tá ficando louca, a senhora não é minha mãe não, nem conheço ela. Vou sair daqui não, senhor, pode sair daqui. Eu vou ter que ligar pra polícia, viu? Não, polícia não, peraí, calma. Mãe, vamos conversar? Agora você quer conversar? Agora você vem me chamar de mãe? Agora quer conversar comigo? Não tem conversa. Quando eu pedi ajuda, você me negava. Foi por causa da minha esposa. Hoje eu não tô com ela, não. Ela ficou me forçando, me tentando convencer pra eu tirar. Depois eu me arrependi, depois não tinha como... Mas agora é tarde. Eu poder, meu Deus do céu, eu vou ficar sem casa, mãe. Problema seu, você foi induzido por ela, vá pra rua, sentiu o que eu senti. Mas o seu neto que lhe ama tanto, a senhora vai deixar? Vovó! Quanto tempo, neto! Vovô? Como é que a senhora tá? Eu estou bem, e você? Tá maravilhosa a saudade da senhora, meu amor. Sabia que você vai morar comigo? É? A gente vai morar junto e seu pai vai se virar. Eu vou cuidar de você, a partir de hoje vou lhe dar... escola, casa, comida, e seu pai vai viver a vida dele e nós vamos viver a nossa. Não se preocupe, porque do meu neto eu sei cuidar. Nós nos amamos.